E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World, pessoal, com essa maquinona aqui na sua tela. Hoje é o primeiro vídeo do FA-18C Hornet. FA-18C Hornet fazendo o primeiro vídeo de reabastecimento. Hoje é terça-feira, pessoal. Ontem, segunda-feira, eu montei a missão, para vocês terem uma noção como é que é feita essa missão, e fiz um teste lá. Agora vamos executar a missão aqui. Vamos lá para o mapa de Nevada, pessoal. Essa missão foi montada no mapa de Nevada. O nosso avião tanque será o S3B Tanker. S3B Tanker. Bora lá, naquele esquema. Compartilha o vídeo e assina o canal, pessoal. Bora lá, let's fly. Vamos voar. Reabastecimento aéreo. Só configurar umas coisinhas aqui. Beleza. Isso aqui vamos deixar com a luzinha. Jet. Estamos na runway aqui, então não precisa pedir permissão, só decolar. Só decolar e entrar em contato com o avião tanque. Deixa eu ver como é que ele tá lá. Beleza. Deixa eu ver quanto que eu tenho aqui. Ops, você não. Eu tô com 9 mil libras. Eu tô carregando um tanque central ali, então quando eu encher o interno e o externo, vai dar 13 mil libras de combustível. Bora lá. Vamos subir. Primeiro recorde de reabastecimento do FA-18C Hornet. Mapa de Nevada. Com outro. Sobe, barata. Que foi isso, velho? Eu, hein? Flap. Se não me engano, ele tá para trás aqui. Deixa eu lembrar qual rádio. Acho que é preset 18. Isso, preset 18. Enquanto a gente vira, a gente fala com o avião tanque. Aqui é o seguinte, assobiando e chupando cana, pessoal. Beleza, altitude 16.000, velocidade média de aproximação 260. Eu diria que tá. Um pouquinho. Como você disse, lento, mas não tem problema não. Pera aí. Só ajeitar isso aqui. Apontar pra lá. Ajeitar aqui. TCN ligado, vai 55, né? Y dá Enter. A ele aqui, ó, à minha esquerda. Você seleciona o TCN, aí a informação fica no HUD aqui, ó. A setinha. Beleza. Ele está à minha esquerda a 16 mil pés. Espera aí. A 11 milhas daqui. Esse S3B tanque, ele é pequeno, viu? Como vocês sabem. Então é difícil de você achar ele no céu.
visualmente em relação a um KC-135 ou 130? Ele está aqui à esquerda. Então não se iluda não, você não vai ver ele não. Eu não sei por que essas manetes tá meio esquisita, filho. US$ 16.000, foi o que ele falou. Que deu oi de águia. Oi de águia. Ele está a 13 milhas à minha frente. Beleza, vamos estabilizar isso aqui. Deixa eu testar o freio aerodinâmico aqui. Beleza. Como ele é pequeno, geralmente você tem de frear muito em cima dele. Estamos no mapa de Nevada, pessoal, fazendo o nosso primeiro vídeo de reabastecimento do FA-18C Hornet no ano de 2023. Flap tá certinho. Ele está a 10 milhas à nossa frente. Deixa eu acelerar um pouquinho aqui para ver se a gente ganha um tempo. Rapaz, ele tá voando. Tá voando, não. Ele tá. Virou jato de combate. Que velocidade que ele tá, filho. Pera aí. Ele tá virando para a esquerda. Ou não? Não tô vendo ele ainda. Só testar a sonda aqui. Sonda funcionando. Ainda não estou vendo. 7,9, 7,8. É, já está diminuindo já alguma coisa. Seis ponto oito, acho que eu tô vendo um risquinho bem aqui no HUD, ó. É ele sim. É ele sim. Vai dar pra vocês verem. Vou dar um zoom aqui. Olha ele aqui, ó. Oi de águia. Agora ele tá lá no meio do road. Bem aqui, ó. Olha o tamanhozinho disso. Imagine você achar estranho à noite.
com essa iluminação que o DCS tem aqui, é uma beleza. O vídeo noturno do reabastecimento do F-18 eu vou colocar no KC-130, viu? Fazer revo noturno com aquele ali, do jeito que o DCS tá com essas iluminação, tá complicado. Quatro ponto cinco e reduzindo. Vou acelerar aqui, chegar até dois e alguma coisa, aí a gente reduz. Ops. Senão demora, né, senhores? Ele é tão pequenininho que você não vê. Quando você vê, tá em cima dele. Então, eu vou me orientar pela distância. Três. Dois. Dois ponto quatro, dois ponto três. Vamos devagarzinho, senão a gente passa por ele. Um ponto nove. Vou ter que dar uma olhada nesses controles, filho. Um ponto sete, 1,6, 1,5, 1,4. Aproveitar a paisagem aqui. 1,3. Beleza. Devagar, que senão você passa por ele. Ele é pequenininho. Olha lá. Imagine você procurando um trem desse à noite. Com essa iluminação do DCS aqui. Ultimamente, nas atualizações, está complicado. Essa iluminação que eles colocaram para a noite está complicada, filho. Eu fiz um revo do F-16, foi a maior briga. E eu bati duas vezes, filho. Não teve jeito. Tive de trocar a iluminação, senão não tinha jeito de fazer o vídeo. Segurança zero. Devagar, que senão eu passo por ele, pessoal. Por isso que eu tô indo devagarzinho aqui. Olha o tamanhozinho do trem. Tá distanciando, filho. Pera aí, deixa eu acelerar isso aqui, filho. Isso tá bagunçado demais. O que eu falei? Agora você tem de frear.
Agora que deu para ver o sexto, pode, filho? A distância lá, 0,2. Isso que à noite deve ser uma beleza. 0,2, vamos pegar isso como referência. Olha lá, o sexto sumiu, não dá para ver. É lógico que não vou autorizar, tá longe, filho. Aproveitar que ele tá fazendo a curva ali, vamos chegar nele. Olha o tamanzinho disso, filho. Puta esgrila, filho. Nós temos que conectar no sexto, né? Bora lá. Visão periférica não olha pro sexto. Visão periférica não olha pro sexto. Ah, autorizou, filho. Vamos colocar 13 mil libras de combustível. Estamos agora com 7. E não adianta colocar mais que esse avião tanque aí não carrega mais do que isso. Eu ia dizer que ele carrega no máximo 13, 12, 4, 14 mil libras. Ou seja, encher o tanque nem pensar. Só um cheirinho mesmo. Bora lá. Além de ter pequena, você tem que ficar perto dele. A mangueira é curta. É ruim, hein? E não é fácil manter isso aqui não, viu? Pega um ponto de referência aí e se vira nos 30, filho. Ou seja, na ponta dos dedos. S3B Tanker. F. Tô achando que eu vou usar ele em todos os vídeos. Só o noturno que não, viu, pessoal? Fazer vídeo noturno com esse trem aqui é fria. A iluminação do DCS noturno tá meio complicada, filho. Vamos colocar 13 mil libras de combustível, senhores. Foco no momento, a única coisa que eu tenho de me concentrar aqui é em voar informação. Esquece os painéis. Se preocupa não, quando encher o tanque ele avisa. Só se preocupa com o sexto aqui e a distância ali. Se você vacilar, desconecta. Aí você tem que refazer todo o processo. A velocidade que nós está ali, 266, filho. Prontinho. É, dá 13 redondo, não, mas fazer o quê, né? Prontinho, pessoal. Primeiro rev do F-18. 2023. Mais fácil que eu imaginei, filho. É por isso que nós vamos ter que fazer mais outro. Amanhã tem mais vídeo, pessoal. Não esquece, não. Naquele esquema, pessoal, compartilha o vídeo.
clica no sininho aí para receber notificações e, se possível, assina o canal. Como vocês sabem, o YouTube não notifica ninguém, não. Amanhã vai ter outro vídeo de reabastecimento aéreo, pessoal. Não esquece, não. Qualquer coisa, entra na descrição do meu vídeo aí e pega o link e salva aí na sua barra de serviço para ficar mais fácil. Olha o cara. Textura fraquinha. É o que tem para agora, né? Valeu, fui!